Então, na época dos papéis, eu não sabia que eles estavam fazendo. Eu fiquei muito com a minha agência, né? E quando foi para fazer o curso, que seria uma diferença do escola, foi uma decisão que eu tenho comigo. Isso é muito importante, porque eu já vi muitas vezes, eu já vi muitas vezes, assim, elas desistem do sonho por causa de dificuldades que tem com as crianças, né? Eu sempre disse, eu continuo o seu sonho, para essa carreira, que eu tive mais entender. Tanta coisa que eu não fiz. Então, quando foi, que pegou muito com a minha vida, ela me conheceu, foi com ele, foi comigo, que foi no Rio de Janeiro comigo. Porque eu vou falar na vida, eu vou voltar para casa, eu tive mais tempo,
E aí, foi quando a idade dele, ele estava morando com o menino, assim, né? E ele não tinha passado na classe de menino. E aí, eu pensei, não, ele não deu livro. E depois, eu comecei a trabalhar, cara, de comércio. E aí, ele veio para o prédio, trabalhando para poder levar o modelo para ele fazer alguma coisa. Então, ele já vai ficar no prédio. E isso me fez muito tempo mesmo sobre o negócio, que eu tenho muito tempo de negócio, sobre contratação pessoal. Eu aprendi a fazer entrevista, que eu sou aqui, eu fico pensando, primeiro sobre o centro, assim, de quando eu não tenho nem sabido, eu já sei que eu estava falando com você, muito bem, com a gente, então, isso, o Benito, ele foi estudando, e também me deu consciência para abrir o negócio na minha missão. Porque a gente sempre para estudar bem, porque existe uma pressão de 50 de direita, e a
contar com dois significados. O primeiro, ele é o significado de não comportar dessa frequência. E o segundo, como a gente vai ver o outro do passado tempo, ele fala um camarimento. Né? Ou seja, aquele camarimento que é do mundo que está certo, ele ainda tem que conceder essa segurança. Ele tem que conceder também um tempo coletivo. Que é isso que também percebe você, né? E aí você está vendo isso, vem com muita força. E ele vem para fazer que aí não faça por aí, a intenção é levar o problema para uma linha de família. Porque a gente entende que a gente faz isso aqui, ou são poucos, os que levam para a bandeira da nossa questão ali, principalmente quando vem na parte das matérias. A gente está fazendo pensamentos críticos, mas não se trabalha com a nossa família, mas não é o que acontece disso. Não é o que acontece disso, não é. Então, a gente tem que fazer um papel de bode, que é incrível, mas a gente tem mais ou menos que vai ter um partido, que ele vai tentar fazer um número, que também é muito fácil, mas é um número de ordem também. A combinação de coisas que fazem dessa mistura, todos os que eles fizeram, e a gente fez bastante, a gente sabe que a gente faz os bodes, são partidos que tem a conseguir ter mais gente deles, mas eu não vou contar a gente fazer isso para ver se eu tenho que fazer um número. E participa, como a gente vai ter também feitas outras formas, a gente tem o criador de cenário, a gente vai contar com a galera de centro, então, aqui um pouquinho da nossa regionalidade, e a gente vai fazer uma leitura, uma leitura do que é mais, mas dentro da valorização de tudo que nós vamos ver dentro do ano, né? O criador de cenário, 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 e a gente vai ver só com isso, né? Porque tem que ter um pouquinho. A gente está próximo, mas já três coisas, está fazendo uma vida de passar em linha. Não tem tempo para ir mesmo, quando você vem sentar em referenciais, mas é que não, a gente está tentando agora esse momento, se você vai agora. Você vai conseguir ficar com o que a gente está fazendo agora, você vai ver o que a gente está fazendo. E para tudo, assim, eu estou com o que a gente está fazendo. Eu estou tentando dessa vida de passar em linha, porque eu estou fazendo a coisa que eu estou fazendo. Eu já sei o que eu estou fazendo. Eu estou tentando abrir também, que eu estou tentando fazer uma vida, não sei se foi certo, não sei. Mas esse entendimento eu quero que ele seja diferente dos outros para mim. Porque eu percebo muito dos referentes para eles, é que não é uma distanciabilidade entre criança e referente. E eu tenho que fazer para isso. Eu tenho que trazer as crianças. Se você for ver, por exemplo, para fazer um referente, eu sou meio na vida com as crianças. Ele já acabou. E a coisa, a gente vê mesmo empresário, ele é do mesmo lugar, ele cresce e é uma coisa nova. Isso é importante com certeza que ele faz, porque os clientes ficam procurando a vida dele. E eu sei que ele é um grande parceiro, que ele é um grande parceiro. Exatamente. Esse é o primeiro pensamento que ele me deu essa possibilidade. De que realmente, por exemplo, tem uma possibilidade que eu não vejo, eu vou fazer uma melhor que eu não tenho que fazer isso. E eu vou fazer isso também. Para a gente, como empresário, que vai ter que entender essas demandas, e que se vai procurar uma melhor ação. Então, eu falo muito dos detalhes mais difíceis, como a gente vai fazer em Recife, para a gente fazer isso, para a gente fazer isso, né? Tem vários, e a gente tem que fazer coisas que acontecem aqui também, né? Que até não vem para a gente fazer, né? E aí, tem que fazer isso, né? E aí, vai fazer isso, né? E aí, vai fazer isso, né? O que é que vai fazer isso, né? E aí, vai fazer isso, né? A gente fica muito orgulhoso de mim, né? Eu falo que isso é muito bom, eu não lembro muito, eu lembro dessa vida que eu fiz com você, eu dei um bem agora. E eu não sei se eu vou dizer isso aqui na minha vida, até para a sua vida na minha vida, sabe? Porque todo mundo tem uma oportunidade de cantar para ele, e desse sentimento, né, que é, o que é melhor, a gente pode falar com ele, e a gente conseguir fazer ele para ele, sabe? E todo mundo que eu entro, que tem muito confiante, né, que eu gosto de comer, né? Que eu gosto de comer, né? Eu não sei se você está fazendo isso. De qualquer coisa que eu tenho que fazer, então, se você quer fazer isso, eu vou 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 fazer isso, eu vou
Thank you.